caipira, nós é lá do interior. Nós tem fazenda e gado, tem berrante, tem roçado e um recanto pra sonhar. Quando chega o programa, a família se reúne pra poder te ouvir cantar. Som da viola, que é bonito de se ver, com Adriano Marçal, agora na sua TV. Som da viola. Fala, meu povo sertanejo de todo o Brasil, eu sou Adriano Marçal, está começando aí o programa Som da Viola, direto aqui de Caravaggio, Nova Veneza, Santa Catarina. E aí, como é que você tá? Bom ou não? Firme e forte, estamos aqui direto do sítio aqui do Pires, da Pirigon Confecções, que está aí comemorando seus 25 anos. Ai, coisa boa! Então nós estamos por aqui. É o seguinte, já chegando para cantar bonito aqui no programa, Maria Gaitina e Pião, mais ou menos desse jeito. Segura, moça! Nunca mais queria amar, era só ficar, mas aí do nada você apareceu, penetrou minha emoção, disse que eu era um fugitivo do amor, me deu ordem de prisão. Corri, fugi, mas você me acertou, baleou meu coração, perigosa e linda, jeito de bandida, mais um toque sedutor, perigosa e linda, jeito de bandida, uma bandida chamada amor. Eu estou nas garras do teu amor, não vou escapar, não vou. Você disse vou atirar, eu gritei eu vou me apaixonar. Atire, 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 vou sentir. Perigosa e linda, jeito de bandida, mais um toque sedutor, perigosa e linda, jeito de bandida, uma bandida chamada amor. Sertaneja, hoje especial, direto aqui de Caravaggio, Nova Veneza. Pião, como é que você tá? Bom ou não? Bom dia aos amigos, bom dia Adriano, toda a equipe aqui, a Cia, a Nara. Bom dia aos amigos aqui do sítio, né? O pessoal que está de aniversário aí, toda a
patronagem. E bom dia ao espectador. É uma satisfação voltar aqui ao teu programa e cantar junto com a minha mana aqui, a Mari Gaiteira, para todo esse povo bonito que te assiste todas as semanas. Coisa boa. Mário, como é que você tá? Tudo bom? Bom dia, tudo certo, graças a Deus. Bem-vindo. Muito obrigada. Vamos abrir um gaitaço aí e cantar para esse povo. Quero agradecer aí, né, o Pires, a Nina, toda a família. Obrigado aí por receber pela primeira vez o programa direto aqui do sítio, aqui no Caravaggio, tá bom? Então vai ter muita música boa. Vamos cantar mais uma? Vamos cantar. E hoje, Adriano, eu queria direcionar o repertório que a gente trouxe hoje aqui, algumas canções especial a um grande gaiteiro que nos deixou há poucos dias, que é o meu pai Natalino Ferrares. Aí faz uns 45 dias do falecimento. Nós estamos tristes, estamos felizes pela memória, pela lembrança e pelo legado que ele nos deixou. E o meu pai, ele também nos serve como inspiração para mim, para Mari, porque ele tocou baile, muitos bailes, né? No tempo dele, na época dele, do jeito dele, mas ele tocou muito baile na região de Orleans e até outros municípios. E então tem algumas canções que lembram ele, e a gente hoje separou um repertório de canções que ele cantava nos bailes do tempo dele. Vai ser uma baita da homenagem, então. Então, uma delas é Não Aperta Aparício, foi um dos grandes sucessos, né, do tempo dele, que ele tocava nos bailes e o povo dançava e nossa. Então não aperta Aparício. Na voz da Mari Gaiteira. Vai lá, segura! Descoberta, se o velho meu pai está espiando na beleza, a morte na festa. Certas horas o tal de Aparício e por ele estava apaixonada. E o salão estava muito apertado, era só naquele bang puxa. E a morena que estava empurrava e apertava a morena gorducha. Não aperta, Aparício, não aperta. Não aperta, Aparício, não aperta. Não aperta, Aparício, não aperta. E essa história vai ser descoberta. Se o velho rapaz está espiando na TV da morte na série. E foi assim que o Si aprendeu a apertar as moças. E o homem é forte para apertar. A cesta básica, tem de tudo, só não tem carne. Aperta, Aparício, não aperta. Bom demais, meu povo, você que tá ligadinho aí no programa, você que acabou de ligar, né, a televisão agora, ou tá pelo celular, nós estamos ao vivo, né? Ao vivo não, nós gravamos o programa aqui, nós estamos aqui no Caravaggio. E os meus convidados hoje,
Mari Gaiteira e Peão, que passam mais uma vez aqui no programa, tá bom? E mais uma vez os nossos agradecimentos, muito obrigado à Pro Autopeças, obrigado aí ao Mário e toda a equipe da Pro, obrigado por estar trazendo o programa pela primeira vez aqui no Caravaggio, tá bom? E o seu programa de rádio, fala um pouquinho do horário. De vento em popa, já há 16 anos a gente trabalha com música gaúcha em Orleans, né? No programa Galpão Gaúcho, a rádio 106,30 FM, e para 54 municípios da região. E no domingo o programa Rancho Alegre, também com música gaúcha, e a gente toca assim um pouquinho de sertanejo, mistura um pouquinho também o sertanejo mais dançante, né? E talvez a aceitação do rádio também é a aceitação do público nos bailes. Por isso que a gente nos bailes usa a tradição gaúcha, a nossa pilcha, né? O nosso estilo de música gaúcha, mas o sertanejo dançante ele cai bem, né? Numa mistura de leve assim, né? Então até porque as pessoas do baile cantam mais as canções mais populares, mais conhecidas. Então, uma canção como essa, do Aperta Aparício, que é uma canção muito antiga, com mais de 70 anos, nossa, a gravação original, e todo mundo sabe aquele refrão, né? Não aperta Aparício. E aí, na hora do baile, as prendas olham pro esposo ou para a pessoa que está dançando e falam o nome dele. Não aperta Aparício. Não aperta assim, e assim, não aperta João, e assim vai, né? Assim vai. Tá certo. Nós vamos pro intervalo, mas com vocês cantando. Pode ser? Nós vamos cantar uma valsa, inclusive essa valsa é uma valsa premiadíssima, que meu pai ganhou o primeiro festival da canção a nível regional, em Tubarão, na Rádio Tubá. É mesmo? Que foi a canção... Lembra o ano mais ou menos? O ano deve estar aí, mais ou menos aí, em torno de 1966, 1967, aconteceu esse festival. A Rádio Tubá estava nos seus primeiros anos de trabalho, né? Sim. No ar, né? E fez esse festival, e era um festival regional, que todo o sul do estado participou, e ele tirou em primeiro lugar, a minha mãe cantando, é mesmo? E ele cantando, fazendo a segunda e primeira. Então aqui, nós em dupla feminino e masculino, vai lembrar esse festival da canção da Rádio Tubá. E eu quero aproveitar e mandar um abraço para o José Nunes Bento, o Zé Bento, que está muito doente, está de cama, não reconhece algumas pessoas, mas que fez muito pelo sertanejo, fez muito pela Rádio Tubá. Eu acho que ele é um dos pioneiros ali da Rádio Tubá, fazia as rodas de violeiros, fazia festivais, enfim, ele é um grande nome da música sertaneja, é o José Nunes Bento. Um abraço para você, qualquer dia eu vou aí te visitar, tá bom? Um abraço, meu amigo. Fazia roda de violeiros. Então, essa música é o Seresteiro da Lua, nome da canção. Bom também, vamos lá, segura Brasil, vamos lá. Abre a janela, querida, venha ver o luar cor de prata. Som da viola. Som da viola. Estamos de volta direto aqui do Caravaggio, aqui nesse sítio maravilhoso. Você está vendo aí, né, esse cenário bonito, verde, sensacional, lugar maravilhoso aqui, né? Estamos no topo, né? Estamos no alto aqui, né, Pião? E aqui não é frio, porque hoje é um dia de calor, mas deve ser frio no dia frio. Imagina. Um lugar bonito, a gente fazia tempo que não passava por aqui, né? A gente até já tocou aqui em Nova Veneza, mas fazia um tempinho já que não passava mais aqui na região. E eu gostei de tudo. Deve ser frio no dia frio. Deve ser frio no dia frio. E dia de calor deve ser calor. E dia de calor deve ser calor. Isso é a teoria, né? Nós estamos inventando agora. Tá certo. E essa parceria com a Mari surgiu... Como é que você chegou na Mari? Diga, olha, vamos formar uma dupla aí, vamos cantar o povão. Como é que foi? Eu e a Mari, a gente nasceu na mesma comunidade, lá em Orleans, em Brusque do Sul. Nós somos da mesma comunidade.
Então eu, enfim, conheço bem os pais, eu lembro dela pequena, e os irmãos que são um pouco mais velhos. E aí, então a gente, os pais cantavam também no coral, onde a gente também participou, e em canções religiosas, coral de igreja, se aprende muita música. Para nós, músicos de baile, é um início muito bom, muito produtivo, assim, né? E aí a gente foi se conhecendo de lá, mas eu há muitos anos dou aula, já 28 anos dou aula de violão e voz. E aí, um dia tivemos a oportunidade de ela fazer aula conosco, acho que foi em 2012 ou 2013. Mais ou menos por aí. Por aí. Eu ia para esperar o meu tio fazia aula. E aí a gente começou, caiu na besteira de vamos começar a tocar missa? Vamos começar a tocar missa. E da missa, vamos fazer uma banda? Por que não? E deu tudo certo, né? E deu tudo certo, porque aí ela, jovem, com vontade, né, sem preguiça, e eu com um pouquinho de experiência, porque já tocava em outras bandas antes, já vinha de uma experiência de fandangos, né, e aí já tinha um pouco de equipamento também, aí a gente foi só melhorando aos poucos o equipamento, e aí já 12 anos juntos. 12 anos já? 12 anos. Esse ano tivemos o prazer, né, de fazer 12 anos 12 anos. juntos. Fizeram festa e nada, né? A gente faz festa toda semana. A festa tá pouca. E a gente nunca faz só num lugar, onde a gente vai e faz festa. Tá certo. É para comemorar. Assim, daí a gente vai lá, a gente vai lá, trabalha, mas aí o dono da casa vem e traz um copo de chopp de 500 ml, Já é uma festa. o outro já traz um copinho de cachaça garrafão fundo e já traz um granito assado, e assim acaba dando festa a todo lugar que a gente vai tocar, né? Tá certo. Então vamos lá. Vamos cantar mais? Nós vamos cantar uma canção que muito popular e que deve estar perto aí de uns 70 anos da primeira gravação dela, que é chamada As Mocinhas da Cidade. Boa, boa. Boa. E essa era carro-chefe nos bailes, o shot, né? O pessoal gostava de dançar shot. Então, meu pai tocou muito essa canção nos bailes dele, e hoje nós tocamos nos nossos bailes aí na voz da Mari Gaiteira. Então vamos lá então. As Mocinhas da Cidade. Essa é antiga, hein? 1900 em Guaraná com rolha. Essa é do tempo do peão. Eu nem me lembro. As mocinhas da cidade são bonitas e dançam bem. As mocinhas da cidade são bonitas e dançam bem. Dancei uma vez com uma moreninha e já fiquei querendo bem. Dancei uma vez com uma moreninha e já fiquei querendo bem. É 2 pra lá e 2 pra cá. Embora Deus faz o queiram, eu me case com você. Embora Deus faz o queiram, eu me case com você. Mas depois de nós casados, moreninha, ele vai nos compreender. Mas depois de nós casados, moreninha, ele vai nos compreender. Fui na casa da morena, pedir água pra beber. Não era cachaça? Fui na casa da morena, pedir água pra beber. Não é sede, não é nada, moreninha, eu vim aqui só pra te ver. Não é sede, não é nada, moreninha, eu vim aqui só pra te ver. A cachaça veio depois do café com leite. Servido pelas mãos da morena. E o sol já vai entrando e a saudade vem atrás. E o sol já vai entrando e a saudade vem atrás. Vou buscar aquela linda moreninha que é pra mim viver em paz.
verso novo? Novinha. Conta que o povo tá curioso igual eu. Pega esse verso então, ó. Vamos ver. Fui na casa da morena e o cachorro me mordeu. Aquele ali? Fui na casa da morena e o cachorro me mordeu. Era grande. Não foi nada, moreninha que sentiu a dor fui eu. Pois é. Não foi nada, moreninha que sentiu a dor fui eu. O Si diz que também sentiu dor. Foi a preta ali, pai, que mordeu. Estamos de volta. Ei, bom demais aqui. Hoje, com a Mari Gaiteira e também o Peão se apresentando aqui no programa, nesse lugar sensacional, nesse cenário lindo demais. Estamos aqui bem pertinho dessa igreja que é famosa aqui no Caravaggio. Como é que é? Que é o santuário? O Santuário de Nossa Senhora do Caravaggio. Isso. É um santuário diocesano aqui da Diocese de Criciúma, e que muitas peregrinações acontecem aqui, inclusive a seleção brasileira veio um ano aqui, né, É mesmo? Inclusive, acho que na época da Copa de 2002, vieram antes treinar e depois voltaram para agradecer aqui a Santa Nossa Senhora do Caravaggio, aqui deste santuário. Que em 2002 a seleção foi campeã, não foi? Foi campeã, né? Então deu certo, né? Então é fortíssimo aqui. É. Fortíssimo. Eu já vi uma festa aqui, rapaz do céu, olha, pra se almoçar tem que pegar uma fila de 3 quilômetros. E esse é o tipo de festa que é boa. Festa que bastante gente, um por daqui, um por de lá. Essa que é festa boa. É verdade, é verdade. Vamos cantar mais? Nós vamos trazer um sucesso, Adriano. É uma rancheira. E essa rancheira, o meu pai tocou nos bailes, porque hoje a rancheira, nos bailes comuns que a gente toca, não é muito popular. A gente toca uma ou talvez duas em um baile de 4 horas. Mas no passado se dançava muito mais rancheira. É uma dança diferente da dança que você dança com o pé mais rasteiro, né? 2 para cá e 2 para lá. Era uma dança mais puladinha e que era muito popular há uns 40, 50 anos atrás. E meu pai, essa rancheira, ele tocou depois já de ter parado de tocar baile. Ele tocava quando tinha uma festa junina, as crianças iam dançar quadrilha, ele tocava essa rancheira para a dança da quadrilha, que é uma rancheira popular da música gaúcha, né? Então, vamos fazer essa rancheira então. Vamos lá. Bom demais, hein? O caboclo tem que estar bem fisicamente para dançar uma dessa, né? Sim, ele é por isso que hoje a gente toca e as pessoas quase não enchem a sala, né? Aqueles mais corajosos, porque sabe que vão
suar, né? Vão dar uma cansada ali. Mas, claro, tem gente que gosta, que se não tocar uma ou duas no baile, eles vão pedir lá. É de sartar o butiá do bolso, né? Essa aí sim. Então tá, vamos lá, dando sequência aqui com o Mário Gaiteiro e Peão, nesse especial aí, bom demais. Vamos lá, eu já desde já, viu, Peão, quero te agradecer, obrigado por ter vindo aqui no programa. Você vai cantar mais um, vocês, né? E obrigado por ter vindo aqui no programa mais uma vez, tá? E a gente que fica feliz em poder vir, né? E estamos sempre à disposição e convidar o povo, né, no próximo mês, lá no sítio dos avós Grut, Mário Gaiteiro e Peão, aqui na região de Tubarão, então, fazendo um jantar dançante, né? É dia 29 de novembro. 29 de novembro. É o jantar show. Jantar show, né? E detalhe que a gente marcou para essa data para não atrapalhar lá o show da nossa mana lá, a Ana Castela. Ela ligou pra gente reclamando, mas como que vocês vão tirar o meu público, vão me atrapalhar o meu show, a primeira vez que eu vou em Tubarão? Eu disse, não, mana, então vamos fazer assim, nós remarcamos a nossa aqui para nós não te atrapalhar e nós queremos ir te assistir. Você continua vindo dia 22 e não passou pro dia 29. Aí ficou, o dela ficou então confirmado para dia 22 e no dia 29 ela disse que ela vai lá assistir nós e dançar e comer também. Ah, vai. Vai ela e o Zé. O Zé vai também, vai levar as crianças. Ah, Jesus. Só por desaforo, no mesmo dia dia 22, eu vou trazer o Zé Felipe aqui. Viu? Vamos dividir esse público. Vamos lá, cantando a última música aqui no programa. Daqui a pouco tem mais uma atração aqui no programa, hein? Vai cantando que eu vou bebendo. Segura que a moda é boa. Então, a última canção, né? Eu quero mandar em especial para os meus irmãos. E o nome dessa canção é Fim do Baile. É a canção que realmente meu pai tocava, era a saideira do baile, era essa aqui, Fim do Baile. O nome já diz, Fim do Baile. É um shotzinho. E mandar para os meus irmãos, o meu irmão que também é músico, que também segue, né, esse trabalho com banda, né? E o meu irmão mais velho não toca em banda, mas toca gaita e gosta, né, também. A minha irmã não toca nenhum instrumento, mas gosta. Enfim, a família toda dedicada à música. E o pai, um pouco antes de falecer, ele conversou com a gente e disse, olha, quando eu me for, não quero ver nenhum filho triste e nenhum filho desmarcando a agenda, parado de tocar por minha causa. Ele disse que eu toquei muito baile e eu gostava de tocar baile. Então eu não quero ver os tristes e nem desmontando a agenda por mim. E a gente fez isso. Corajosamente tocamos, acho que uma semana depois, inclusive lá no Santuário da Aparecida, um evento num restaurante lá, num hotel. E estamos na lida, mas primeira vez publicamente trazendo essa memória dele, né, Natalino Ferrarez gaiteiro. Assim como ele representa muitos gaiteiros do tempo dele, da região, como também o avô da Mária Gaiteira, que era o seu João Pilúcia, que também era gaiteiro, que também tocava baile. Então, o repertório deles era meio parecido, assim, né? Então, essa saideira dedicada também a esses gaiteiros aí. E a todos, né? Então vamos lá. Vamos lá, segura. O Fim do Baile. Som da viola. Som da viola. Estamos de volta aqui no programa. E agora comigo aqui, Douglas e Darlan. Pela primeira vez eles vão passar na porteira aqui do programa. Como é que vocês estão, moçada? Tudo bom? Tudo certo, muito bom dia, Adriano, muito bom dia a todos os amigos aí presentes. É uma satisfação muito grande para Douglas e Darlan pela primeira vez estar no programa. Coisa boa, né, Caboclo? Bom? Tudo bom, tudo certo. Tá certo, apresenta o gaiteiro. Quem é o gaiteiro? O gaiteiro aqui é o Eduardo. Bem-vindo, Eduardo. Opa, bom dia. Tamo indo na luta aqui. Vamos que vamos. Vamos que vamos fazer umas modas aí. Tá ruim, mas tá bom. Tá certo, tá certo. Eu tô conhecendo os meninos hoje. O Pires disse, vamos botar os caboclos são bons e cantam bonito. Então, Douglas e Darlan. Primeira moda. Vambora. Ai, paixão, segura, moçada.
vida. Vou correndo e não posso parar, na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Mas o tempo cercou minha estrada e o cansaço me dominou. Minhas vistas se escureceram e o final da corrida chegou. Douglas e Darlan, aqui no Som da Viola. Este é o exemplo da vida, para que quem não quer compreender, nós devemos ser o que somos, ter aquilo que bem merecer. Nós devemos ser o que somos, ser aquilo que bem merecer. Mas o tempo cercou minha estrada e o cansaço me dominou. Minhas vistas se escureceram e o final desta vida chegou. E Darlan, segura que a moda é boa. Já puxa outra aí. Vai lá, enquanto se descansa, rola a pedra. Essa aí, todo mundo canta junto, hein? Vai lá! segura, Didi. De que me adianta viver na cidade se a felicidade não me acompanhar? Adeus, Paulistinha do meu coração, lá pro meu sertão eu quero voltar. Ver a madrugada, quando a passarada, fazendo alvorada, começa a cantar com satisfação. Arrei o borrão, cortando o estradão, saio a galopar e vou escutando o gado berrando, sabiá cantando no Jequitibá. Nossa Senhora, meu sertão querido, vivo arrependido por ter te deixado esta nova vida aqui na cidade. De tanta saudade eu tenho chorado. Aqui tem alguém, diz que me quer bem, mas não me convém. Eu tenho pensado, eu fico com pena, mas esta morena não sabe o sistema que eu fui criado. Tô aqui cantando, de longe escutando, alguém está chorando com o rádio ligado. Que saudade imensa do campo e do mato, do manso regato que corre das campinas. Aos domingos eu ia passear de canoa nas lindas lagoas de águas cristalinas. Que doce lembrança daquelas festanças onde tinha danças e lindas meninas. Eu vivo hoje em dia sem ter alegria, o mundo judia, mas também ensina. Estou contrariado, mas não derrotado, eu sou bem guiado pelas mãos divinas. Pra minha mãezinha já telegrafei e já me cansei de tanto sofrer. Esta madrugada estarei de partida da terra querida que me viu nascer. Já ouço sonhando, o galo cantando, o iambu piando no escurecer. A lua prateada clareando a estrada, a relva molhada desde o anoitecer. Eu preciso ir pra ver tudo ali, foi lá que nasci, lá quero morrer.
Douglas e Darlan, segura que essa moda é boa Obrigado, demais. gente. Vocês são de que cidade? Natural de Nova Veneza ali. Aqui de Nova Veneza? É. Vocês são parentes, são irmãos? São... Irmãos, Ah, são irmãos? irmãos. Vocês se brigam muito, não? Pegam no tapa, não? Não, até que não, rapaz. Até que não. E na hora do repertório, quem é que decide mais? E isso aí é junto, né? É junto. É junto. A gente vê o que vai ficar bom ali, né? A gente tem o costume de tocar mais em evento particular, assim, não em pub, essas coisas, porque nosso repertório é É modão? daí pra trás. Certo, aí que é bom, né? E resgatar, né? Aquelas músicas que estão esquecidas, né? Tá certo. Sempre trazer de volta. Sempre trazer de volta. Ah, então são irmãos, então já canto desde criança, então. E na família, mais alguém canta, não? Rapaz, é a família inteira. É mesmo? Os familiares são lá de Timbé do Sul, né? Então, que não toca gaita, toca o violão, e que não toca violão, assobia pelo menos, né? Rapaz, eu sou desafinado até pra bater palma. Cara. Mais um modão, então. Vamos lá. É. O meu amor foi embora, estou numa boa agora, de olho noutra paixão. Na maior felicidade, curtindo minha liberdade, minha vida de peão. Estou feliz vivendo assim, a dor eu botei no fim, tristeza joguei no chão. Saudade eu mandei embora, solidão cortei de espora, como faz um campeão. Meu amor fugiu de mim, meu cavalo se mandou. Chorei pelo meu cavalo, chorei pelo meu amor. Cavalo bom é difícil, difícil de se achar. Mulher bonita é mais fácil, se encontra em qualquer lugar. Paixão de peão é boi, de violeiro é viola. Dor de amor que se foi, só outro amor consola. Banana assada no cacho, melancia dá na rama. E a paixão é aquela fruta gostosa que dá na cama. Segura, piano! O meu amor foi embora, estou numa boa agora, de olho noutra paixão. Na maior felicidade, curtindo minha liberdade, minha vida de peão. Estou feliz vivendo assim, a dor eu botei no fim, tristeza joguei no chão. Saudade eu mandei embora, solidão cortei de espora, como faz um campeão. Meu amor fugiu de mim, meu cavalo se mandou. Chorei pelo meu cavalo, chorei pelo meu amor. Cavalo bom é difícil, difícil de se achar. Mulher bonita é mais fácil, se encontra em qualquer lugar. Paixão de peão é boi, de violeiro é viola. Dor de amor que se foi, só outro amor consola. Banana assada no cacho, melancia dá na rama. E a paixão é aquela fruta gostosa que dá na cama. Aê, bom demais. Valeu, obrigado. Vocês vão aplaudir ou não vão aplaudir nada aí? Cancela o chopp. Agora pode liberar mais chopp aí. Vamos que vamos. Então vocês costumam mais a festinha particular, o pessoal gosta mais de modão, Exatamente. bem do jeito.
daquele jeito, né? Que o pessoal aí que canta o modão aí tem que ser desse jeito, senão Tá certo. esses pub aí já não vai pra frente. Muito bem, nós vamos aqui, ó. O intervalo é rapidinho, já já que a gente volta com Douglas e Darlan, direto aqui do Caravaggio, aqui do sítio do Pires, da Pirgon Confecções. Parabéns aí pelos 25 anos de história, hein? Bom demais, eu volto já. Som da viola. Som da viola. Bom, estou de volta, está aqui o Pires. Deixa eu conversar com o Pires. Pires, obrigado por abrir a porteira do sítio pra gente estar gravando o nosso programa aqui no Caravaggio. Obrigado mesmo, viu? Eu que agradeço. Eu que sempre estou junto contigo aí. Agradeço por ter vindo aqui. Tubarão, a gente sempre faz alguma coisa. Aqui Tubarão, aqui no Caravaggio é a primeira vez. Agradeço demais a família. 25 anos não é pouco tempo, é bastante, né? Mas a gente está contente também desses amigos aí de Nova Veneza. O pessoal de Orguense também vieram aqui animar o nosso dia. E te agradecer, tu, Anara, aí, por tudo que tem feito. Tamo junto, né? Nossa amizade não é de hoje, né? Faz tempo, né? Bastante tempo, não é? Os 25 anos da Pirgon, deve ter uns 15 aí de Adriano Marçal. Sempre agradeço por tudo que tem, as festas que a gente tem feito junto aí. E a gente só desejar também para ti aí, tudo de bom, muito sucesso também. Fica aqui para escutar uma moda. Pede uma moda para eles. Olha, Chitãozinho, Chororó e Fogão a Lenha é uma pedida boa. Opa! Sai. Então tá, fica aqui. A gente tenta, né? Fica aqui, Pires, fica aqui. Vamos lá, vamos curtir essa moda junto aqui. Quer cantar comigo? Espera, minha mãe, estou voltando. Que falta faz pra mim um beijo seu. Orvalho das manhãs, cobrindo as flores, E um raio de luar que era tão meu. O sonho de grandeza, ó mãe querida, que um dia separou vocês e eu. queria tanto ser alguém na vida, E apenas só mais um que se perdeu. Pegue a viola e a sanfona que eu tocava, deixa um bule de café em cima do fogão, fogão de lenha e uma rede na varanda. Arrume tudo, mãe querida, e o seu filho vai voltar. Moda bonita. Mãe, eu lembro tanto a nossa casa, das coisas que falou quando eu saí. lembro do meu pai Que ficou triste e nunca mais cantou depois que eu parti. Hoje eu já sei, ó mãe querida, nas lições da vida eu aprendi. o que eu vim procurar Aqui distante, se eu sempre tive tudo e tudo está aí. Pegue a viola e a sanfona que eu tocava, deixa um bule de café
cima do fogão, fogão de lenha e uma rede na varanda. Arrume tudo, mãe querida, que o seu filho vai voltar. Espera, minha mãe, estou voltando. Ei, bonito demais. Vamos desafiar os negrinhos?